Alô pessoal, aí ó, eis aí uma caixa de direção do Gol G5, né? Caixa de direção ela mesma do Space Fox, né? Do Fox. Aí ó, observa que lá no final ela tem um rolamento e o rolamento tá estourado, né? Agora vamos substituir para o outro rolamento. Ela tá vendo? Os macarrãozinhos. Olha lá, ó, tudo no lugar. Esse aqui é um rolamento novo, né? Vamos sacar aquele rolamento lá, né? E vamos colocar esse aqui, né? Esse aí é um dos principais motivos da direção ela travar, né? Fazer barulho, travar. Por quê? Esse rolamento ele pega na parte inferior, olha lá, do peão. Esse aqui é um peão, né? E quando ele está estourado, né, tá danificado, ele faz barulho conforme o cliente ele vai andando com o carro, buracada, barulho, faz muito barulho, buraco, né, paralelepípedo. O dente da cremalheira e o dente do peão fica batendo porque ele perde a estrutura, devido ao rolamento tá estourado lá. Agora vamos trocar, né? Olha lá pessoal, o rolamento já está no lugar, né? O outro estava estourado, já está no lugar. Já vamos para o processo de montagem, kit do reparo, né? Cremalheira cromada, daquele jeito, né? A vedação do óleo, né? O peão tá ali. Daqui a pouco vai para montagem, né? Aí ó, real motivo também, não somente barulho, mas de travar a direção, né? Alguns carros aí da Volkswagen, né, eles travam a direção, né, o Golf, né, o Space Fox, Cross Fox, Gol G5, Fox, né? Real motivo é aquele rolamento lá, ó. Estourou aquele rolamento, começou a fazer barulho, entendeu? Na caixa de direção, corre para uma oficina de direção hidráulica, né? Pra gente resolver aí, ó. Né? Se a direção tá travada, travou no meio da rua, não consegue se movimentar, chama um reboque, né? E manda pra cá. Já vamos pro processo da montagem aí, ó. Daquele jeito.